queridos amigos do meu canal, paz do Senhor para todos. Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muitíssimo bem em nome do Senhor Jesus. Para quem não me conhece, sou Ana Paula aqui do canal Ana Paula Crochê e Barbante. Seja muito bem-vindo, viu amigo? Amiga. Meus amores, é o seguinte. Hoje eu vim mostrar para vocês mais paninhos de prato que eu comprei. Acontece que dessa vez vieram bastante estampas repetidas, porque eu precisei comprar no intervalo curto. Então, eu tive que aproveitar praticamente o mesmo lote do qual eu havia comprado. Mas vieram estampas diferentes. Então, eu vou mostrar para vocês esses panos de prato, mas por causa dessas estampas que estão diferentes, que vieram diferentes, tá bom, meus amores? Mais uma coisa, eu tenho um recadinho para dar para vocês, mas mais pro final do vídeo, mais à frente, eu passo o recado, tá bom? Então fica ligadinho aí, ligadinha, para você saber o que é, tá bom, meus amores? Que é importante. Então vamos lá. Olha só, gente, que coisa mais linda esse casalzinho de pato. Acho que vocês já viram, né? Quem me acompanha, quem me segue lá no Instagram, né? No Facebook, já viu essa foto aqui. Porque eu já fiz barradinho desse pano aqui e já enviei para minha cliente. E olha só que coisa mais linda, gente. Vamos ao próximo. Olha esse que bonito também, meus amores. Lindo, né? Eu também já fiz esse daqui, coloquei uma cor aqui de barrado vinho, mas só que eu fiz colorido. Agora eu não lembro quais são as cores que eu usei, mas eu lembro que eu usei essa linha aqui, acho que com brilho. A linha dessa cor com brilho. Olha que coisa mais linda. Esses panos são pé de galinha. É a medida deles, meus amores. Deixa eu ver aqui. 41 por 69. Aqui, ó. 41 por 69. São excelentes. A trama é bem fechada. Ele é 100% algodão. É muito gostoso trabalhar com ele. Inclusive, eu peguei alguns para eu enxugar a louça aqui. Enxuga muito bem também. Olha esse, gente, que maravilhoso. Esse daqui eu também fiz com barrado Alegria Colorida. Eu fiz na cor cru, azul e rosa. Acho que foi isso, gente, mas ficou maravilhoso. Vai lá no Instagram que a foto tá lá. Olha que coisa mais linda. Eu sou completamente apaixonada por essa estampa. Maravilhosa, né? Olha esse, gente, que coisa mais fofa. Ai, meu Deus do céu. Muito fofinha, né? Muito delicadinha. Ah, eu amo. Lindo, lindo, lindo. Lembrando que eu compro esses panos com o Anderson pelo Mercado Livre. Ele vende os kits, né? Cada kit vem 30 panos por R$ 79,90. E dentro, pelo menos aqui no estado de São Paulo, se eu não me engano, a cada dois kits o frete é grátis. Ok? Olha só, gente, que coisa mais linda. Compro quase há um ano. Eu acho que já faz um ano já que eu compro os panos de prato com o Anderson. Olha, excelente qualidade. Olha esse, gente, que maravilhoso, que tudo. Linda essa patinha, né? Ai, gente, que coisa mais linda. Ai, eu amo, gente. Amo esses panos de prato. Olha esses aqui. Que fofo. Esse ursão aqui. Nunca tinha pego essa estampa. Linda, né, gente? Amei. Abelhinha. É legal que dá para fazer várias cores, dá para brincar bastante. Agora, vem aquelas que eu já mostrei na outra vez, que são as estampas que vieram repetidas, né? Mas que são lindíssimas também. Olha que coisa mais linda. Esse aqui é lindo, não? Olha que maravilhoso, gente. Fazer um barradão vermelho aqui. Muito chique, né? Show de bola. Nossa, gente, eu já fiz no azul também. No azul fica perfeito, coisa mais linda. Olha esse que gracinha. Esse também dá para fazer em várias cores. Todo branco, todo preto, colorido. Eu já fiz em degradê de preto, cinza e branco. Não, branco, cinza e preto, ao contrário. Com a volta preta, fica lindo, gente. Esse aqui, gente, que coisinha mais linda. Uma gracinha, né? Ai, muito fofa. Já fiz no verde, já fiz laranja, laranja neon já fiz, amarelo neon já fiz. Fica muito lindo, gente, maravilhoso. Vocês estão vendo ali um pedacinho da minha mesa, né? É que eu tô aqui no meu ateliê, meus amores. E vocês lembram, né, que eu disse que tô na reforma do ateliê, mas ainda não fiz. Desde o último vídeo que eu mostrei para vocês, eu estacionei, não pude fazer mais nada porque
Alguns de vocês já sabem, né, que o meu esposo, ele é o maestro lá da nossa igreja, e mesmo que nesse período de quarentena, tem muito trabalho a se fazer. Então ele está aproveitando esse tempo para reorganizar as pastas da orquestra, tem novos arranjos a serem feitos, tá fazendo a transposição das partituras, enfim, imprime, arruma pasta, e eu que costumo ajudar o meu marido com isso, sabe? Só que eu também tô com muito trabalho, graças a Deus, bastante encomenda de crochê, bastante trabalho, e não tô conseguindo dividir esse tempo com ele. Então, ele tá tendo que o tempo que ele poderia estar me ajudando aqui com a obra, né? Ele tá tendo que priorizar as partituras no momento que é tão importante, né? Ainda mais que é pro Senhor. Então é por isso, eu ainda não mexi aqui no ateliê mais. Mas conforme eu for mexendo, conforme eu for trabalhando, eu venho mostrando as novidades para vocês. Tá bom, meus amores? Olha essa Joaninha. Eu também amo, acho ela maravilhosa. Muito linda, né? Olha só, gente, que coisa mais linda. Olha esse, gente, que lindo! Eu já fiz rosa, eu já fiz salmão, eu já fiz no cru, eu já fiz em tantas cores, gente, muito lindo. Eu amo, eu amo, eu amo. Olha que coisa linda. E sem contar também, pessoal, que as crianças não estão tendo aulas, mas as professoras, pelo menos aqui na escola dos meus filhos, fizeram um grupo no WhatsApp. Então, eles estão mandando lições e daí a gente faz com eles. Então, meu marido e eu tenho que tirar o tempo ainda para ajudar os nossos dois filhos nas tarefas, né? A cada 15 dias tem que entregar a apostila. Então, é bem corrido aqui, meus amores. Olha só. Não repare, gente, eu tô aqui, ó, sobre o EVA, tá vendo? E tá aquela mancha feia. Deixa eu ver se eu consigo esconder um pouquinho. Ah, melhorou! Calma aí, deixa eu só arrumar aqui, meus amores. Pronto. E olha só que lindo, gente. Esse aqui eu já fiz no amarelo, já fiz no verde. Nossa, gente, já fiz no azul, azul com vermelho. Esse aqui também é muito lindo, é muito maravilhoso, gente. Olha que coisa linda. Já fiz no amarelo bebê. Fiz amarelo com verde e marrom. Ficou perfeito. Esse também eu amo essa estampa, gente. Amo, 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 amo. Acho coisa mais linda. Fiz num verde. Ai, gente, são todos lindos. Sou completamente apaixonada. E esse aqui. Finalmente, este paninho aqui. Também linda essa estampa, gente. Maravilhosa. Então, meus amores, os panos que eu comprei, na verdade, já faz algum tempo, algumas semanas que eu comprei esses panos. Só que como eu já tinha alguns da outra vez, eu não tinha aberto o pacote ainda. Então eu abri o pacote há pouco tempo e decidi gravar para vocês agora, até porque eu vou precisar usar esses panos. Então, por isso a demora para mostrar. Agora vamos ao recadinho importante. É o seguinte, meus amores, eu recebi essa semana, duas megas encomendas. Que são de panos de prato e também de jogos em crochê. Só que esses panos de prato, eu tenho a princípio, se não aumentar, né? Se uma outra cliente quiser, eu tenho 160 panos para fazer. Então, na verdade, eram 130 durante o dia, mas quando foi à noite, uma das clientes aumentou mais 30 panos. Então, eu tenho 160 panos para fazer para entregar. Até agora, final de junho, sabe? Final de junho, só que. Porque uma cliente quer 60, a outra quer 100. A que quer 100, eu posso entregar mais até o meio de julho, porque ela fez umas encomendas de jogos em crochê também. Jogo de banheiro, jogo de cozinha. Mas a de 60 panos, eu tenho que entregar agora até final de junho. E fora essas encomendas, eu também já tenho outras que eu estou fazendo agora. Inclusive, esse vídeo, ó, hoje, aqui pra mim, por incrível que pareça, são meia-noite e 10 da sexta-feira, dia. Desculpa, meus amores, eu precisei cortar aqui, porque eu vi que eu falei errado. Eu falei que hoje era sexta-feira, dia 21, quando na verdade é quinta, né? É meia-noite e 10, quinta-feira, dia 21 de maio. Inclusive, hoje é aniversário do meu esposo. Ai, meu Deus, mas vamos lá. Então, gente, até o dia de hoje. Eu tenho várias encomendas para fazer, bastante. Eu tenho as encomendas que eu preciso postar amanhã, sexta-feira, né? Que uma vai para o Mato Grosso e tem outra que vai para o Rio de Janeiro.
Mas os panos, o vídeo, né, com esses trabalhos, eu vou deixar programado para vocês aqui. Mais para frente vocês irão ver. E aí eu também tenho uma encomenda de um joguinho de cozinha, sabe? Mas no, em paninho tricoline. Eu já fiz aqui com aquela com o vídeo do kit do Dia das Mães da hashtag Unidas no Crochê. Ensinando vocês como é que eu faço. Então é o barradinho mesmo que eu vou fazer ali e uns dois paninhos de prato. E tem essas encomendas. Então eu tenho bastante trabalho. Meninas e meninos, bastante trabalho mesmo. Graças a Deus, né? Louvado seja o nome do Senhor, né? Em meio a essa crise que estamos passando, o Senhor tem aberto as portas. Glória a Deus. Então, esse é o primeiro recado, certo? Bastante trabalho. Então, qual é o segundo recado? É que com esse bastante trabalho que eu tenho para fazer e eu tenho prazo para entrega desses trabalhos, eu havia programado alguns vídeos, sabe? Não, eu programei alguns vídeos, mas eu tinha feito o planejamento de outros vídeos também, que já estavam anotados em meu caderno. Só que esses vídeos que eu planejei, eu ainda não gravei, né? Estava apenas um planejamento. Só que devido a essas encomendas que eu tenho para fazer, eu não vou poder executar agora. Então, para não deixar vocês sem meus vídeos, eu não vou deixar de postar. Mas não vou colocar em. Como é que eu vou dizer? Colocar em execução os planos, os projetos que eu tinha, certo? Para o canal. Os vídeos que eu pretendia colocar. Então, o que que eu vou fazer? Bom, a minha pretensão era colocar vídeo de barradinhos em crochê toda primeira semana do mês. Eu coloquei agora, acho que na semana passada, então na primeira semana de junho, depois na primeira semana de julho, mas devido a essas encomendas, eu vou ter que prolongar. Então talvez fique aí uma semana de barradinho, 2 semanas direto só de barradinho, mas eu sei que vocês gostam. Vocês sempre me falam isso nos comentários que vocês amam vídeo de barradinhos. Então eu vou manter programado os vídeos que já tenho. Tem vídeo de passo a passo, tem mais vídeo vindo aí. Já comprei mais panos de prato, porque são 160 panos, né? E eu gosto também de variar para as minhas clientes, então comprei mais estampas diferentes dessas que vocês viram. Então, quando chegar, eu também vou gravar o vídeo para vocês verem. E o que for surgindo, eu vou pondo para vocês. Mas já aviso, enquanto eu estiver fazendo essas encomendas, vou priorizar mais em fazer vídeo de barradinhos, tá bom, meus amores? Só para vocês não serem pegos de surpresa e verem que tá tendo só barradinho, barradinho, barradinho. É por isso. Quando eu acabar as encomendas, daí sim eu venho com elas e coloco em execução o planejamento dos meus vídeos, né? Que eu pretendo colocar. Tá bom, meus amores? Então era isso que eu tenho para falar para vocês. Espero que vocês tenham gostado dessas estampas maravilhosas. Lembrando que eu vou deixar aqui na descrição o link do Mercado Livre que eu costumo comprar, né, com o Anderson. Vou deixar também o meu Instagram para que vocês possam me seguir lá e ver os meus trabalhos. Tá bom, meus amores? Que Deus abençoe vocês. Beijos. Fiquem todos com Deus e fui!